Os vereadores aprovaram moção de aplausos de autoria do vereador Sansão Pinheiro, expedida aos organizadores da tradicional fogueira de São João do Bar do França. A moção foi aprovada por unanimidade na sessão de segunda-feira, dia 9 de julho. Então são 14 anos já de fogueira. É uma tradição que está quase se acabando na região, e o Vanderlei está ali com a organização de todos os amigos, todas as pessoas, colaboradores, as empresas ajudando. O Vanderlei está fazendo essa festa, essa fogueira, que nesse ano foi de 6,5 metros, na Rua Pioneiro, lá em frente ao Bar do França. Então, parabéns ao Vanderlei. Eu sei o quanto trabalho que tem para fazer isso, a gente está acompanhando o Vanderlei, mas com o empenho dele, de todos os amigos, do ex-vereador Ninão também, que sempre vem colaborando, eu fiz essa moção de aplauso por grande merecimento ao Vanderlei, porque é uma pessoa dedicada, faz um trabalho voluntário com os amigos, e isso é muito importante. No final da festa, no meio da festa, o Vanderlei doa pipoca, pinhão, quentão. Então, um reconhecimento muito grande por esses 14 anos que o Vanderlei está fazendo essa tradicional festa de São João na Coapar. Vanderlei Risso Cardoso, que há 14 anos faz esta festa, esteve acompanhando a sessão juntamente com amigos que o ajudam. Ele ficou feliz com a homenagem. A gente fica muito feliz através do pessoal que ajudou e continua ajudando, e com certeza vai ter mais alguém que vai enxergando e vendo que a festa é bonita e vai ficar cada vez melhor. São bastante pessoas que contribuem com a gente, que colaboram, e principalmente a primeira vez que eu estou aqui junto com vocês aqui na Câmara Municipal também, entendeu? Que o pessoal me receberam, tanto eu quanto meus amigos, muito bem. E quero agradecer os outros amigos também que não pôde estar por aqui por seus compromissos também. Com fé em Deus, a gente vai continuar sempre junto, e aqueles que querem participar junto com a gente vai ser bem recebido. Isso, eu quero agradecer a todos que colaboraram, e vocês também aqui, e os que puder mais no próximo ano aí, que a gente vai receber de bom coração também.